So today, we are back on Niheim. This time I'm not playing alone. Playing with Anshij and Penetra as a trio. And this video is a little bit different with some comms teammates talking in Portuguese. If you want to understand it, just use the YouTube translator. If that doesn't work, the next video I will try to fix it with my own translation. So I hope you guys enjoy. This time it's just more PvP than a progress. So we start directly with the fight. Tá jogando tu, tá aí. So we could kill the two guys, but the problem is on the airdrop anything was there anymore, but we catch the guy that got the airdrop. So we went to a location and started bullying. So out of respect for the guy that I gave the base that you can see at the end, I decided not to show the inside of the cave and how much doors we had, so that nobody just rushed there and just raids the new owner of the base. So I hope you guys understand it. So right now it's time for an airdrop, and you can hear my teammates talking in Portuguese, so if you want, just use the translator to see if it works. Então, vou te dizer, um colete bom. Não, caga nisso, traz as cenas e depois já vamos fazer. Ele disse então se já pagaste tudo ou não. Já. Então, olha, vos. Consegues levar isso? Está aí no. Tal, não, eu não consigo levar nada. Não consigo levar. Thank you. Até aqui o caraças, ele ainda está atrás de ti, à base. Foda-se. Ela levou uma. Tenho que comer só rápido. Algum C4? Não. A sério? Yeah. Não houve 5 pretos? Não. What the fuck? O que eu vou-te já dizer. Não, diz na base. Não, então agora eu meto uma carreira aqui no coisa, vai ser estranho. Tem.
Boot key, Olive key. Isso é bom. Tiros para mim? Oi, tiro. On con. Mais? Eu não sei onde é que está a malta. Mais. Está aqui connosco. Há mais gajos, acho eu. Isto é super kitted, meu. Está aqui! On con. Matei. Tens aí contigo? Não, ainda está vivo! Agora é que foi. Pode haver mais um, atenção. Estavam vindo norte? Hã? Eles estavam vindo norte? Vieram em DSV, acho eu. Este veio DSV. Deu para apanhar alguma coisa deles? Eu não, eu estou cheio, mano. Isto tem muito 4. Eu nem sequer fui ver o loot, assim. Eu vou ver. Mala 120. É melhor que a minha, vou já trocar. Ninguém 6:43 é o que tu tens, é. Não vou conseguir levar. Olha, topi. O que é que o outro tinha? O que eu matei? Assim, tu é que ainda não foste lá. Olha, morri! Morri ao pé da base! Esquerda ou direita? Não faço ideia, morri. Direita, morreu ali, olha. Onde se entra. À direita quando se entra, sim. Mas foi uma granada que te atiraram? Foi uma mina, acho. Faço... Não sei, não sei. Eu não ouvi explosão nem nada. Eu ouvi explosão. Eles calhar sabiam que a gente subia por aqui. After 20 minutes looking around, we decided to go to the body of Penetra and found a trap. Mostly with the grenades, you can put a trap like that. So we search the wall area, go to the north, and yeah, we found something. So on this spot, I had some problems with OBS, and it was not saving or tracking the in-game sound. So I decided just to show some little parts of that part of the video, and the next one should be better. So I'm sorry for that, guys. So on his body we found these traps. So we thought it would be the guy that put it on our base, so we decided to get revenge on that. I think killing and do the same that he did is a good revenge, I will say. So we really thought it will be this person, because everywhere on this compound were traps with grenades. So yeah, it's definitely this guy that did the trap on our base. So there was an event ready to go. We came a little bit late, but when we was almost there, we got the surprise. Só ficaria assim tão longe, aí nas ruínas já? Não.
Sim, se houver um bom spot para... Eu com uma 338 ficava. Não, não. Está aqui já um. Estava no trader o gajo. Mataste o gajo? É. Yeah. Eu ia tirar mesmo numa coisa, se esconder a cover. Eu ia tirar no trader, meu. Tem mais um. Já estou a ver. Também eu. Acertei. Calma. Está aí para cima. Deixe-lhe uma. Dei-lhe. Ele está a subir outra vez. Está morto. Bem. Ou está morto ou está no cone. Eu vou me dar heal. Outro? Está morto. Bem. Tem mais? Não sei, estou a perguntar. Se tiver, eu não estou a ver. Viu um gajo desta casa? O quê? Viu um gajo desta casa? Já está morto. Ok. Então forem dois, é capaz de estar mais um. Mas este já devia ter-se mostrado. Vai lá ver o luto, gajo. És tu aqui ao pé de mim? Sim, sim. Nossa, que susto, caralho. Quem está lá? Da makeover. Está aqui. Olha, uma Remington R700. Bem. Fizemos stash. Ele tem curas? Tem. Bandagem. Ei, tanto dinheiro, meu. Eu vou ver o outro. Este tem bem code logs. Vamos ter que ir à base. Yeah, eles perderam na guita toda. Yeah. So we took all the stuff and went to base because it was not far away. And we even got a beautiful car for us to ride back home. And after that we depot and we go to the event. And now it's time for the event. We finally have arrived a lot late, but we went there and got some stuff. Eu acho que a gente devia ir para ali, ó, Fox. Para aquele monte ali, é N. Eu estou a ver um gajo. Onde? Acertei nele! Mas onde é que estás a ver? Um monte. Está ali bué corpos. Depois da ponte sempre em frente. Mais perto de 75... Estou a ver o gajo. Mas lá em cima do monte tudo, é isso? Morreu? O gajo morreu? Não, um bocado mais abaixo. Está uma casa, está lá um gajo lá dentro. Na base tem lá tiros. É, mas está aqui um perto da ponte. 65 e é, um bocado mais abaixo, por cima das primeiras pedras. Está ao procuro do gajo, só que não encontro. Estou a ver. Estás aonde? Estou a ver, estou aqui atrás de ti. Aonde, mais ou menos? É naquela casa, é. É? É? Yeah. Estou a ver, está ali para o lado esquerdo?
para se querer certo. Está aí para 65. Ih, são 500 e tal metros até lá. É, yeah, yeah, eu acertei logo nele, no primeiro tiro. Estou a vê-lo, é mais para 75, ele está a subir. Já, yeah, já ouvi. É muito abaixo. Não o vês? Tu lá em cima. Ui, passou mesmo ao lado o tiro, meu. Agora meu silencer foi-se, agora é... 600 metros. Está atrás das pedras. Estou onde? 60. Está a descer agora. Estou a ver, já. Ai. Mas para baixo? Tipo, é a montanha. Sim, cuidado aí com a floresta. É. Eles não spawnam, eu não sei que gears é que eles têm. Olha aí, um à frente. Onde à frente? A nossa frente. Aqui, a PN. Cidade ou não? Não, aqui, ele passou à minha frente. Ah, ok. Continuas. Vejo? Sim, peraí. Não, deixa de o ver. Ah, está ali. Aonde? A dar-lhe tiro? Sim, mas está onde? Por baixo da gente? Morto? Sim. Então. À nossa esquerda, mas já morreu. Oh! Ajuda-me à minha frente. Está morto? Bem. Uau, e fui com direta, meu. Pois foste, mano. Mesmo que eles sejam com gear de merda, isto é fodido, meu. Anda para baixo. Eu vou aqui no canto. É que tem mais gajos a vir por esta direção, mano. Sou todo arinho. Vou descer aqui um bocado mais, só para ver se eles... Eu vou meter um power, mas já está aqui. A reserva foi isso. Vamos? Bora. Mas espera aí. Onde é que nós estamos? Caralho. Estamos onde mataste o primeiro gajo. Depois da ponte, subiste aqui, subimos aqui acima. Depois mataste aqui o gajo à esquerda. Exatamente, já sendo campos. Agora, será que esse gajo também morreu? Acho que sim. Só meter aqui uma Golden Star. É, também tive que meter. Vou subir aqui as pedras. É melhor ir para o lado direito, caso o gajo esteja vivo. É para ti? Não. Estou a ir para o lado direito. Nada aqui? Não. E a base é onde? Vamos aqui mais para a direita? Tinha aí tiro de eu.
É, só pode ser aqui a base. A base é aqui. Em cima, mantém-te aqui por cima. A base é aqui. É ali em cima, é ali, olha ali em cima, SE, está ali um gajo, eu corri para a esquerda, dá umas montanhas, viste? Vou lhe dar. Espera. Já não vejo. Aonde? Aonde? A base é ali, estou a ver a base, estou a ver a base, já. A minha frente. Já vi, se não me engano. Yeah. É mesmo à minha frente aqui. Os gajos têm medo de sair agora. O gajo tinha assim tanto. Pai, é muito aflito. Quem está lá dentro já está lá dentro. Quem não está. Mama coisa, granadas no cu. Eu vou beber. Também preciso de beber, mas. Já nem tenho nada. Eu tenho, se quiseres. Eu tenho duas cervejas. Está um gajo a sair. Está aí para o lado direito. Está full kita. Dois. Vamos nos apanhar? Vamos, calma. Que eles têm visão sobre ti. Tu não tens sobre eles. Onde é que eles estão? Eles têm que descer aqui. Olha lá mais de cima. Eles já estão ali. Partimos a perna. Onde está? Morto. Caralho. O outro bazou com o loot. Já. Estou a ver? Aonde? Me matei. Aonde? Está morto. Ainda mais um. Este estava sem loot. Vou dar reload. O outro está lá em cima no caralho. É, yeah, esse de certeza que vazou. Estás a ir? Estou a ir para lá. Se quiseres vai ao loot desse. Eu estou a ir para lá para ver se eu intercepto o gajo. Estou a ver um por cima de ti. Em cima de tudo. Vou subir. Para onde eu estou a ir? Já, yeah, estava na montanha. Estava a subir a montanha, já estava no pico. Está aqui à minha frente. Matei um. Vou para trás. Estou a ver o outro full loot. Estou a ver o outro full loot. Vou dar heal. Isto que estás a vir para mim? Yeah. Contigo. Chegar onde é que está? Matei. Está morto. Há mais, há um aqui por cima de mim. Espera, mano. Não foi. Estou perto de ti. Dois. Estão dois. Matei, dois. Acho que um já foi. Forem dois. Esse está à tua frente. Estava aqui um. Já, yeah, morreu. E um está atrás de ti. Atrás de mim? Já, yeah, estavam dois, eu matei os dois. Meti-o. Pá, vamos pegar nas cenas dos gajos que têm full loot e vazar. Já. Yeah. Os outros vão continuar a dar spawn, meu. Vou
ver o corpo do gajo. Vai ver o outro, eu vou-te ver se. Yep. Sei nem onde é que ele está. Okay. Está aqui, já estou a ver. Não tinha dado interessante. Uma merda, uma scar de merda, uma AWM para levar. Nada de interessante. Não, este gajo não tinha nada interessante. Tem uma de carregadores de SVD. Dois Grizzlies, uma SVD, mais uma M4. Dois Grizzlies, mais uma SVD. Oi! És olha, tu? fui Nokia. Eu estou aí. Eu acho que ele pensa que me matou. Vê lá se não consegues fazer o gajo. Estou aí. Não sei onde tu estás. Estou lá no corpo do outro. Onde matei. Obrigado. Bem, eu estou Nokia. Vai logo para as árvores. Acordei. Aí eu estou na merda. Mete iFakes. Precisas de iFake? Espera, estou só a meter um. Espera aí, acabei de meter um, mas estou fodido. E por cima tens que esperar até o efeito de passar. Tens mais FX? Tenho. Pá, eu pega só o SVD que esse gajo tem. Não tenho mais espaço, não tenho mais espaço. Pá, então. Chega aqui, tens mais FX? Não? Tenho. Não fujas. Fica pera aqui. Espera aí, vou só ali buscar o SVD dele que já tenho espaço. Mandei-me cenas para o chão. E é só isso que eu quero. Onde é que está? Está aqui. Eu até ia dar um look à base, meu. Já te liquidamos quase tudo. Calma, este gajo tem aqui um kit de primeiros cofres. Deixa-me agachar aqui. Yeah. Dá-me cover, se faz favor. Fodido, entre aspas, né? O meu 6B43 está a gasto, mas isso depois arranja-se, se não se pudesse. So we are at the ends right now. This is our base, so it looked like from outside. Inside you got the cave, but like I said before, out of respect, I don't want to show a lot. I found this guy named Mudge, I think it's pronounced right. He just started on the server, so I decided to give him the base and all the stuff inside. He was very happy, and if I could make somebody happy, it makes me happy too, so yeah. If you guys liked the video, don't forget to subscribe, like, comment, you already know how it works. Thank you very much for everybody that watched it, and we see us next time. Bye bye. Thank you.